O Ministério Público seguirá imparcialidade para o processo caso tentativa valori o sangue rio ato sidaresim para eleor. Membro Partido Kunto nebe tenta valori o sangue rio ato sidaresim e aeroporto internacional foi na Laisne, retan prende husi autoridade de segurança sira, nune halo confirmação con vacajo ne, Procurador-Geral da República explica, cidadão hoto hanesan e a lei ne oin, nune Ministério Público se garante na fati in independência, no imparcialidade ou de processa caso ne. Porque hoto tu quadro ne laia lei em cima de tudo. Mas eu tenho que responder, né? Então tem que atuar com a dignidade humana. Tu ir lei, tu quadro legais, lá bele fora da ne. Depois o Ministério Público, o ene e a autonomia, quando atua, lá os por orientação. Qualquer meio da política. Tu ir ne, a curuc ba lei, tu ir corredor lei. E da nema que o Ministério Público, o princípio nema tem que ir a defender e tem que halau do nida. Baseia para resolução governo tinan rihun rua sia, artigo rua hateten, cidadão hatulori osan, romontante liu rihun sanulu, sai husi aeroporto ka fronteira sira, tem que retan declaração husi alfândega, ba motivo husi osan ne. Aderito Simenes, Hilário Guzmão, Gemen.